Oi pessoal, começando mais um vídeo aqui para o canal e o nosso tour de hoje é aqui na Renner. Deixa o like, se inscreva no canal e bora pro vídeo.
isso, meus amores. Eu vou ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado do nosso tour de hoje. Muito obrigada, um beijo e fiquem com Deus!